esperem, seu dia vem. Tenham coragem, Jesus já vem. Por ele esperem, seu dia vem. Tenham coragem, Jesus já vem. Por ele esperem, seu dia vem. Tenham coragem, Jesus já vem. Por ele esperem, seu dia vem. Tenham coragem, Jesus já vem. Tenham coragem, Jesus já vem. Estamos começando o nosso tempo do Advento. Bem-vindo, amiga e amigo, a mais um programa Versos e Preces. Muito obrigado pela sua companhia de sempre na TV Horizonte, TV Pai Eterno, Rádio América, Cultura e Rádio Educadora de Coronel Fabriciano. Hoje, Versos e Preces, vamos falar sobre a espiritualidade do Advento, esse tempo de preparação para o Natal, tempo em que vivemos a expectativa vigilante do Senhor que vem, como nós cantamos nessa melodia inicial. Para conversar conosco, Dom Joel, Bispo Auxiliar da Arquidiocese de Belo Horizonte. Bem-vindo, Dom Joel. Com alegria, aqui estamos para refletir, aprofundar a grandeza deste mistério que estamos agora, enquanto igreja, nos aproximando para celebrar através do tempo do Advento, do chamado ciclo de Natal. Alegria de nos prepararmos melhor para aprofundar o sentido da nossa fé cristã, da nossa esperança, que é exatamente como acabamos de ouvir na música, aquele que vem, nossa força, nossa alegria, nossa esperança. E temos também a alegria de contar aqui com o João, que é do Secretariado Arquidiocesano de Liturgia, e juntamente com você, vocês podem se apresentar, a Alessandra também vem com a gente hoje no Versos e Preces. Muito bem, obrigado, Dom Vicente, Dom Joel. A gente está aqui, então, como o senhor disse, para a gente poder cantar um pouquinho. Nós somos do Secretariado de Liturgia e mostrar essas melodias do Advento bonitas para a gente poder refletir sobre a vinda do Senhor. Bem-vinda também, Alessandra, né? Alessandra, enorme prazer estar na presença de vocês. Dom Joel, né, que foi pároco na minha paróquia, Santa Clara em São Francisco, sua primeira paróquia. Foi muito prazeroso revê-lo. Obrigado. Né, muito gostoso e muito bom estar aqui também. Então, nosso programa Versos e Preces, a gente sempre trabalha a espiritualidade, a música, a arte. E o Advento tem esse privilégio de ser um tempo também de muita música, né, João? De muita arte, beleza. Então, por isso, nós vamos hoje conversar sobre a beleza, a música, o espírito desse tempo tão bonito, que é o da encarnação de Deus em nossa história humana. Vamos, então, começar aqui com a palavra de Deus desse primeiro domingo do Advento, o Evangelho desse ano, que é o ano A, que nós estamos começando, o ano litúrgico, é o Evangelho de Mateus. Então, Mateus 24, 37 a 44. Vamos ouvir. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: a vida do Filho do Homem será como no tempo de Noé. Pois nos dias antes do dilúvio, todos comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. E eles nada perceberam, até que veio o dilúvio e arrastou a todos.
assim acontecerá também na vida do Filho do Homem. Dois homens estarão trabalhando no campo. Um será levado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho. Uma será levada e a outra será deixada. Portanto, ficai atentos, porque não sabeis em que dia virá o Senhor. Compreendei bem isso. Se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, certamente vigiaria e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Por isso, também vós ficais preparados, porque na hora em que menos pensais, o Filho do Homem virá. Iniciamos o Advento, estamos no ano A, que é o ano que a gente reflete o Evangelho de São Mateus. Os textos podem assustar um pouco pela linguagem, pelas metáforas, mas é para nos chamar à vigilância. Jesus já veio, mas é preciso atenção para descobrirmos sua presença no meio de nós. É no dia a dia. Comiam e bebiam e não perceberam nada. Estavam no campo, ou seja, é o cotidiano. Sinais dos tempos, como nos pede o Concílio Vaticano II, é para a gente perceber nos acontecimentos a presença do próprio Deus. Esse é o tempo do Advento, descobrir os sinais da presença de Jesus no comum de nossa vida. Eu posso perguntar a você como você está nesse tempo e como tem feito a sua experiência de Deus. Consigo mesmo, na convivência com os irmãos e irmãs, no contato com a natureza. Vamos então nos preparar muito para vivermos esse tempo de Advento. E já vamos anunciando, né, que temos aqui a novena de Natal. Está linda, é um material especial da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte. Dom Joel daqui a pouco pode falar um pouquinho mais sobre ele. Mas eu queria voltar aqui, contemplando as imagens, a beleza do Evangelho, com mais uma canção, João. Vamos pode lá. Ser? Pode ser. Vamos cantar um canto bom para o primeiro domingo do Advento. Eis que de longe vem o Senhor para as nações do mundo julgar. E os corações alegres estarão, como numa noite em festa cantar. Do Egito uma vinha arrancaste com amor, com cuidado a replantaste, fundas raízes lançou e por sobre a terra toda sua sombra se espalhou. Eis que de longe veio o Senhor para as nações do mundo julgar, e os corações alegres estarão, como numa noite em festa cantar. Mas, Senhor, o que fizeste? Porque teu amor se agasta, derrubaste as suas cercas, todo mundo agora passa, cada um invade, rouba, quebra os ramos e devasta. Eis que de longe vem o Senhor para as nações do mundo julgar, e os corações alegres estarão, como numa noite em festa cantar. Acendamos a lamparina, acendamos a lamparina,
Já se avista a salvação chegando, vem aclarando nossa escuridão, o Senhor da luz. Acendamos a lamparina, acendamos a lamparina, sentinela vigia, sentinela vigia. Logo o Senhor virá, logo o Senhor virá. Deus conosco los a brilhar, Deus conosco los a brilhar. Que maravilha, é hora de acender a lamparina, é tempo de advento, de espiritualidade, de beleza, de tantos símbolos para celebrar a encarnação de Jesus em nossa história. Dom Joel, o que a gente poderia destacar como palavras principais da espiritualidade desse tempo? Dom Vicente, esta música que agora acabamos de escutar, ela está profundamente encharcada da espiritualidade do advento, né? Ou seja, é um tempo de esperança, um tempo de preparação para acolher aquele que vem, aquele que veio e aquele que virá. Esse tempo de esperança não é uma esperança passiva, mas uma esperança ativa, isto é, nos envolve a todos nesta preparação. Não é ficar de braços cruzados, esperando alguma coisa. Não se trata de ficar de braços cruzados, por isso é uma esperança ativa, ou seja, é uma certeza, uma promessa que se cumpre. Mas essa promessa, ela se atualiza no hoje da história, da nossa vida, e exige de nós todos um envolvimento, a corresponsabilidade. É interessante perceber que no conjunto da espiritualidade do tempo do advento, a nossa liturgia é muito rica, como mestra que ela é, não só através da música, mas das orações litúrgicas, dos textos bíblicos. Ela está encharcada exatamente desta esperança, mas ao mesmo tempo deste participar nosso nesse processo de acolhida e de compromisso com aquele que veio, que vem e que virá. E para falar dessa espiritualidade do advento, tomando, por exemplo, os quatro domingos do advento, nós percebemos exatamente como que as orações eucológicas, aquelas que estão exatamente no início de cada celebração litúrgica, elas nos ajudam a compreender a importância da nossa preparação para aquela primeira vinda do Senhor e para a segunda vinda do Senhor. Entre a primeira vinda que já se deu, a segunda que esperamos, existe o hoje da história, no qual somos também pela fé convidados a enxergar, como o senhor mesmo diz, nos sinais dos tempos da história, o Senhor que está vindo. É muito lindo isso, esse intervalo da nossa história é o lugar da vinda também continuada de Jesus, Dom Joel. Nós não estamos sozinhos, Ele está conosco, mas é preciso ter muita atenção para perceber onde mesmo Ele se faz presente. Exatamente. As duas primeiras semanas do tempo do advento,
elas nos colocam em sintonia com a segunda vinda gloriosa, né? Quando toda a história, o cosmos, a natureza, a humanidade estará definitivamente, vamos dizer, envolvida profundamente, participando da glória. Participando da glória do amor pleno de Deus. Mas ainda não é o tempo disso. É a famosa tensão, né? Entre o já e o ainda não. Entre o já e o ainda não está a história. Estamos nós construindo essa história de maneira responsável, participativa, em comunhão, em diálogo, assumindo os compromissos, os desafios que essa mesma história sinaliza. É interessante perceber como que no conjunto dessa espiritualidade do advento, a gente reza sempre a consciência daquela primeira vinda que se deu na fragilidade humana e a segunda vinda que em se Belém dará em Belém da Judéia, né? Da Judéia. Então, também nesta fragilidade humana, ele continua vindo na minha, na sua, na nossa, na do povo tão sofrido, né? Tão marcado por tantas experiências dolorosas. Por isso, este tempo do advento, a espiritualidade do advento, é também deixar-se encharcar dessa esperança do Emmanuel que veio, que caminha, que faz, que é parceiro na nossa história. Ele é a nossa força, ele é a nossa fonte de esperança, né? Para que a gente, em meio aos alavanques da vida, aos desafios que não são poucos desse tempo, desse momento que estamos vivendo, não percamos o ânimo, não percamos a alegria, não percamos a fé e a esperança, porque sabemos que ele se faz parceiro na nossa estrada. Você falou dos dois primeiros domingos. Os outros dois têm alguma diferença? Os outros dois domingos... Porque são quatro domingos do advento. Os dois primeiros nos ajudam a pensar na vinda gloriosa. Os dois últimos já nos preparam para aquela primeira vinda que já se deu, né? Em Belém de Judá. Esta vinda que foi sinalizada de uma maneira assim tão forte, mas ao mesmo tempo uma fortaleza que se fez simplicidade, que se fez humildade, que se fez na pobreza de Belém, né? Como nós vamos contemplar naquela oportunidade, resgatando não só a memória do que já se deu, mas atualizando na história essa vinda permanente. Poderíamos também, Dom Joel, dizer que na nossa humanidade ferida, a manjedoura de Cristo, predileta, continua sendo o coração do mais simples, do pobre, inclusive da natureza tão ferida, devastada. Podemos também pensar numa manjedoura como Cristo, que nasce fazendo renascer esperança nas realidades mais empobrecidas e nos chamando também para essa fraternidade, para essa solidariedade cristã? Podemos e devemos, porque uma autêntica vivência, experiência deste mistério de um Deus que quis fazer-se humano e ao fazer-se humano assumiu a fragilidade humana, a fragilidade da história, do tempo, do espaço físico, geográfico, daquele lugar em que ele marcou a sua presença, na pobreza e singeleza daquela criança, em meio aos pequenos, aos pobres, aos pastores, pessoas rejeitadas, à margem da sociedade. Toda a criação, a natureza. A toda a criação ali presente, os animais, a natureza. Então, o Senhor se faz presente nessa história. Acredito que esse é o desafio da nossa fé cristã, que não deve ser uma fé desencarnada da história, ou uma fé muito intimista que nos faz voltar apenas para o interior de nós mesmos e não nos abre para o universo, olha, com tudo o que ele contempla, de bom e também de ruim, de alegria, de tristeza, de vitórias e de derrotas, de sucessos e insucessos, e aí também identificar o Senhor que se faz presente. Maravilha isso, Dom Joel. Muito obrigado por essa presença aqui com tanta sabedoria. Você que conduz um setor tão importante da Arquidiocese de Belo Horizonte, que é o setor pastoral. No próximo bloco, nós vamos falar mais especificamente da novena do Natal. Mas a gente podia fechar agora, João e Alessandra, com mais uma canção, que
certamente vai fazer a gente viajar um pouquinho, meditar tudo isso que Dom Joel está falando. Desça como a chuva a tua palavra, que se espalhe como orvalho, como chuva escura na relva, como água seca. Desça como a chuva a tua palavra, que se espalhe como orvalho, como chuvisco na relva, como aguaceiro. Suspira por ti, teu povo fiel, tu és Israel. Ó Santo Messias, ó Santo Messias, tua lembrança embalsama dos que te amam os tristes dias. Tua lembrança embalsama dos que te amam os tristes dias. Ó Santo Messias, ó Santo Messias, a nação que te adorava tornaram escrava, encheram-na de dor. A nação te adorava, tornaram-na escrava, encheram-na de dor. Ó Santo Messias, ó Santo Messias, apressa-te em vir libertá-la, em vir salvá-la, bendito Senhor, bendito Senhor. Versos e preces de hoje, abrindo esse tempo especial do Advento, e com espiritualidade, mas também com música, com arte. Nos próximos programas nós vamos trabalhar também os símbolos, a folia, que é um tempo que nos envolve como cristãos. E, infelizmente, já estamos no último bloco, mas ainda dá tempo de falarmos de uma verdadeira obra de arte, Dom Joel. Todos os anos, a Arquidiocese de Belo Horizonte, através do Secretariado de Ação Pastoral, produz a Novena de Natal. Um pouquinho sobre a estrutura dela, o conteúdo e também como é que a gente pode adquirir essa novena. E mais do que adquirir, rezá-la, compartilhar em nossas comunidades, em nossas famílias. O nosso vicariato para ação pastoral na Arquidiocese de Belo Horizonte, a cada ano tem este compromisso de preparar a novena de Natal. O nosso desejo é de que cada comunidade, e sobretudo em família, que é uma comunidade, se encontre para refletir, rezar a palavra de Deus e alimentar-se sobretudo nesta preparação da esperança naquele que vem até nós. Mostre um pouquinho para a gente aí o conteúdo dela. Eu estava folheando a novena, vendo os temas e também as imagens, tem umas figuras bonitas. Exato.
Este ano... Uma Nossa Senhora, eu não sei se ouvi direito, uma Nossa Senhora negra, simples, pobre. Este ano nós estamos, Dom Vicente, trabalhando cada dia da novena a partir dos sinais. Deus, através dos muitos sinais, Ele entra em diálogo conosco. Então, cada dia da novena, nós teremos um tema específico. Natal é sinal de fé, Natal é sinal de esperança, Natal é sinal de encontro, Natal é sinal de compromisso, de serviço. Porque os sinais, como dissemos no início deste programa, são também indicações da presença do Senhor que se atualiza em nossa vida. E a estrutura da novena de Natal, ela tem como ponto de partida sempre a palavra de Deus. A palavra de Deus que é proclamada, que é aprofundada e que é rezada. E, sobretudo, testemunhada através de ações concretas. Então, desta maneira, nós queremos possibilitar que as famílias se preparem. Desculpa, mas tem uma indicação em cada final para um gesto concreto de solidariedade? Exatamente. Algum gesto concreto que a família pode escolher, uma maneira de se comprometer com a palavra naquele dia rezada, meditada, aprofundada. E esses gestos concretos são vários. A família escolhe ou a comunidade aquilo que pode sinalizar aquilo que ela refletiu, que ela rezou naquele dia de encontro. Veja bem, amigo e amiga, é sem dúvida um material. Eu costumo dizer que o Advento e a novena de Natal é um verdadeiro assim, casamento. Na nossa espiritualidade, na linguagem popular, não existe Advento sem a novena de Natal. E pelo menos eu venho dessa tradição. E assim, tem aquelas lembranças mais antigas das melhores coisas que a gente tinha, do encontro, de pegar e aprender os cânticos da novena. Eu aprendi a cantar aí com os cânticos da novena. Errado ali, bagunçado, não tinha como escutar direito, mas alguém passava, a gente ia aprendendo. E são lindos, bem escolhidos, são músicas especiais. E também aquela hora que chegava no finalzinho, geralmente tinha uma broa de fubá, um cafezinho, a brincadeira de criança. Então, esse encontro, a própria novena favorece esse encontro. Exatamente. Vamos deixar, então, chegar em nossa casa um material tão, tão rico, né, D. Joel? Exato. Este material está disponível, digital, no site da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte. Né? Ainda tem essa facilidade? Tem essa possibilidade. Imagina quando nós éramos criança, exato, a dificuldade que tinha para achar um livrinho desse. Exatamente. Hoje a pessoa pode ir lá na internet e acha o PDF, né? Gratuitamente. E, ao mesmo tempo, também nas regiões episcopais de nossa arquidiocese pode ser adquirido, né? Nas paróquias que fizeram aí o... E se minha mãe que está acompanhando, você conhece lá o Araraí, meu pai, Alegre, Espírito Santo, quiser esse livrinho, porque ela gosta do livrinho, esse negócio de olhar lá na internet, ela gosta desse livrinho, como é que ela faz? Nós podemos fazer os contatos, né? Solicitar para ela e fazer chegar até ela. Através dos meios disponíveis. Mas ela tem que entrar em contato com a Arquidiocese. Tem que entrar em contato com a Arquidiocese, né? Porque se trata de uma produção aqui da Arquidiocese, embora aberta e disponível para toda a igreja, né? No nosso país. Tudo isso lá através do site da Arquidiocese de Belo Horizonte. Exatamente, exatamente. Você vai fazer a sua novena, João? Com certeza. Alessandra? Com certeza. Nós temos um grupo. Inclusive porque você já foi da paróquia de Dom Joel. Isso. Vocês têm um grupo de novena? Temos um grupo de novena. Todo ano passado nós fizemos até um gesto concreto meio ousado. Nós fizemos 140 marmitex e saímos para entregar para a população de rua. Olha só. Foi um projeto bacana, vamos ver qual que será nosso compromisso desse ano. Exato. Esse ano tem que dobrar essa quantidade, né, João? Eu acho. Olha, eu quero agradecer demais, Dom Joel, Alessandra, João. Esse programa eu já disse que pode fazer um recorte dele para poder a gente divulgar aí no secretariado da Arquidiocesana de Liturgia.
Teremos o próximo programa também, que será a continuidade, aí vamos falar um pouco da arte, dos símbolos do tempo do Advento. No terceiro domingo nós vamos falar um pouco das cantorias, folias com viola. E no quarto domingo a gente também vai trabalhar sobre essa dimensão do presépio, da manjedoura, enfim. Vai ser uma sequência, está sendo uma sequência muito importante para a nossa preparação. Então nós podíamos, infelizmente não temos tempo mais. Dom Joel, obrigado. Eu que agradeço, Dom Vicente, a oportunidade juntamente com a Alessandra e o João. Boa sorte na sua missão, meu irmão. Amém. Estamos juntos aqui trabalhando. Isso. E obrigado por ter vindo aqui dar esse presente para todos os nossos amigos e amigas espalhados por esse Brasil todo. Obrigado. Obrigado, viu, Alessandra? Sempre às ordens. João, firmes no sal. Com certeza. Cadê a Lorena? Firmes. Lorena, por que ela não quis vir também? Ele teve médico, não pôde vir. Compromisso. Hoje. É. E o outro companheiro lá da música, como é que é chão? Estava lá em Brumadinho. Ah, tá. Estava com você lá. Daniel estava comigo. Continua lá, né? Firme? Continua firme. Então, continua parabéns firme. A todo o secretariado arquidiocesano de liturgia pelo belo trabalho que faz conosco. A gente vai encerrar o programa com mais uma canção do Advento. Obrigado você, amigo e amiga, por estar sempre conosco. Semana que vem tem mais, que Nossa Senhora da Piedade, essa mulher que mais do que qualquer um de nós viveu profundamente esse tempo da espera, porque ela gerou Jesus no seio e na vida, proteja o seu caminho, a sua família, a sua comunidade. Até o próximo programa, se Deus quiser. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai, vigiai, eu repito, eis que vem o Senhor em sua glória. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia ou a hora. Vigiai. Vigiai, vigiai, eu vos digo, não sabeis qual o dia.